Mestre Internacional de 2494. Vou jogar a Slavinha aqui para recuperar esse hate. Slava das Trocas. Vamos tomar em B2 aí. Nossa, o cara tá jogando contra a velocidade da luz aqui, o cidadão. É, se não me engano, é assim que joga esse negócio. Eu não tenho certeza aqui. Eu não me lembro 100% aqui, mas eu acho que é assim que joga. É, posso até tomar esse cavalo e jogar B5. Nossa senhora, o cara não pensa. Pô, só tô jogando contra Bullet assim. Os caras eu tô no tempo errado? Tô jogando a partir de 13 minutos, mas os caras estão tratando como se fosse Bullet? Eu adoraria fazer essa ideia, só que eu perco a dama. Bispo B4 ganha minha dama. Qual foi o GM mais forte que eu ganhei? Igor Litz, da Rússia. Já foi campeão russo em 2011. Não, 2011 não, é... esqueci o ano que ele foi campeão russo. É... foi o GM mais forte. Ele tinha 2.656, se não me engano. Ai, hoje o xadrez não tá fluindo, eu tô ficando amassado em todas. Tem uma partida que eu tô saindo decente da abertura... tô com um peão a mais, mas esse é o peão a mais mais indigesto do planeta. Fala sério. Olha o bispo aí. Olha o bispo aí. Tem que respeitar o xadrez. Caramba, achou esse ainda? Achou esse? Bom lance, hein? Ameacei coisinhas? Não, não ameacei nada, né? Não ameacei nada em especial. O cara é agressivinho, mas tá tranquilo aqui. Igualou, né? Típico da Slava das Trocas. Apenas igualamos. Não vou empatar, não. Tô a fim de empatar, não. Eu vou forçar aqui, sei lá como. Essa posição é totalmente igual, né? Mas vou ficar fuçando aqui. Acho que eu fiquei bem. Ameacei cavalo é 4. Pra que eu vou empatar com esse capivara? Ó, pra você ver. Vou forçar com esse cara. Vou ficar empatando com esses caras, não é? Ó o problema em F2 aí. Eu posso até perder, mas empatar não empato, não. Empatar sem jogar, negativo. Quer empatar, você tem que me provar que... vamos tablar. É, a coisa não tá tão simples aqui não, mas tá uma partida interessante aqui. Torre B6, cavalo toma, como que é o negócio aqui? Eu tenho que jogar cavalo E4, eu acho. É, o cara jogou direitinho essa parte, tem que ser, né, fazer o quê? É, tá bom, tá bom. Você tá quase me convencendo que é tablas. Quase. Tipo, se você seguir jogando firme mais alguns lances, eu vou me convencer que isso é tablas. Ataquei seu pimpolho aí. Defende. Ameacei E3. Defendeu. Ameacei H3. Opa!
Opa! Entregando lá marmita. Entregando lá merenda. Entregando lá bocha. Entregou a merenda, cidadão. Que delícia ganhar esse finalzinho. Como que é aqui esse Paranauê? Que você ganhou com esses cheques aí? Rei E2, F2 e dama. Como que você evita isso aí? Ué, fazer dama, né? Ah, muito bom isso aí que você está fazendo. Como é que você para o pimpolho? Vamos tomar esse pimpolhão aqui também. Bom que eu chamo reforço. Bom que eu chamo reforço. Afogou? Não. Vou dar mate, não. O cara não abandona. Cara não abandona. Vamos lá, revanchezinha aqui. Não quer jogar mais? Quem que é esse cara aí? O cara joga direitinho. Emissa Rio. Como é que escreve? Deixa eu ver quanto de rede que o cara tem. Joga bem o cara. Tive que enrolar um final. A abertura, inclusive, estava um desastre. Ele tem 2.324, Estados Unidos. Mestre Internacional. Ué, Mestre Internacional com 2.324? E jovem? Esquisito, hein? Como será que ele virou MI? Porque geralmente MI tem mais de 2.400, né? Sei lá, essa eu tive que enrolar. Grande Deni Fraga, a lenda do poker de Minas Gerais. E aí, rapaz? O Edson Antônio Penido de Almeida tá aí também? Na área? Incrível, Deni Torres Fraga, a lenda da francesa também, a defesa francesa. Não, não é francesa, não, é o Edson que é francesa. Você é dragão acelerado. Deni Torres Fraga. Então, Deni, ó, tô fazendo live todo dia de 1 às 4 aí, beleza? Divulga aí pros brothers aí. E os assuntos são diferentes de acordo com o dia. Você tá em 5 torneios aí? Tá cravando algum aí? Deni é o monstro do poker. Tá, vamos jogar E4. Vamos ver se alguém joga cavalo C6, finalmente. Alguém tinha pedido em italiana. Ah, vou jogar o cavalo G5. Eu não estou muito por dentro da teoria do cavalo G5. Ah, Traxler Variation? Essa linha é bem malandra. Variante Traxler. Eu não lembro exatamente como é a teoria desses paranauês aqui, mas eu lembro que tinha alguma coisa do tipo. Esse rei, essa é uma variante das mais bizarras que tem no xadrez. É uma coisa de louco. O cara sacrifica o peão em F7, fica com esse rei no centro aí. É uma coisa bizarra, geralmente. Tá, agora deixa eu pensar. Posso tomar em D4 simplesmente? Ou cavalo F3? Ele vai jogar bispo G4, né? E aí eu faço o quê? Eu também tenho. Pera aí que tem esse monte de seta, tá até me atrapalhando. Eu vou tomar aqui primeiro. Tomar em D4. Que tá acontecendo aqui, sujeito? Que loucura é essa? Que tá acontecendo aqui? Não tô entendendo é nada. Cara sacrificou meio quilo de peça aqui pro meu lado. Esses caras. Ah, o MI. Ah, já joguei com esse cara do Canadá. Ele é todo agressivinho. Tem cavalo D4, não. Cavalo D4 pendura. Ele é todo
todo agressivinho, todo. Já joguei com esse cara algumas vezes. O cara joga só coisa louca. Tenho que punir, né? Xadrez esse cara aí, ou falta de xadrez. Vou jogar um dama A4 aqui. Ataquei aqui. Ele vai jogar dama G6, que ele não gosta de defender. Opa! Ele não gosta de defender nada, só ataca. É atacadista. Cavalo D4. A meu ver, eu tô ganho aqui. A meu ver. Olha o rei do cara no centro. Não pode estar certo isso aqui, né? Fala sério, né? Isso não pode estar certo, né? Xadrez não é assim que joga. Pelo menos eu aprendi. O que eu aprendi não foi assim, né? Ficar com o rei no centro. Tudo bem, que às vezes dá errado e a gente fica com o rei no centro. Mas é às vezes, né? O que o cidadão quer? O que ele ameaçou, hein? Qual que é a cilada aí, malandra? Que esse cara é só malandragem. Só. Xadrez, o cara é só malandragem. E5. Acho que eu vou mandar esse E5 aqui. Quando o cara tá correndo no centro, você tem que abrir o centro. Explodir a cabeça desse cidadão aí. Joga essas aberturas aí, esses gambito ruim. Essa é a abertura Traxler. Eu acho que eu tô ganho agora. Agora, oficialmente, não tem escapatória. Só se for no tempo, numa ciladinha. Ele não pode tomar de dama que leva duplo. Se ele tomar de peão, cai o bispo. Se ele não tomar de nada, sei lá, eu tomo em D6 aqui. Tá, e agora? O que, que ele quer com esse lance? Posso tirar o rei também, né? Por via das dúvidas. Só para sair dos temas, né? Porque ele continua com os problemas todos aqui, né? E ele tá com uma ideia de bispo 3. Bem, jogou esse. Não sei muito bem para quê. Dama C6 chegando, cavalo E6 chegando. Acho que já era, hein? Dama E4 chegando. Acho que já era. Chequinho do Mequinho intermediário. Se tampar duplex. Se rei F7, mate. Se rei D7, dama E6 e mate. Foi espancado. Agora deixa eu pensar. Pera aí que agora temos que pensar. Cavalo F3 é bem interessante. Cavalo C6 também. Esse é mais simples, né? Pode trazer seu rei para o centro. Vem para o papai. Traz seu reizinho. Rei E6, vem. Pode vir com o rei E6 aí. Ah, rei F6? Não, né? Aí não, né? Ah, tá tentando me enrolar no tempo. E esse agora? Aí tem aqui, né? Escapou. Meu Deus do céu, ainda escapou. Vou perder no tempo agora. Putz, grito. Lamentável. Eu sou uma besta, tem hora. Putz, grilo. Completamente ganho. Totalmente ganho. Varrendo, cara. Treinando, cara, na abertura. Acho que eu tô cansado e precisando de me alimentar depois dessa aqui. Totalmente ganho. Como que eu não dei mate nesse cara? Meu Deus do céu. Quando empata, não tem muita obrigação de dar revanche, não. É assim que eu penso. Meu Deus do céu. Que partida foi essa? Como que eu não dei mate no cara? Que horror. O cara jogou esse. Tá, joguei esse, que eu acho que tá bom. Joguei esse.
E eu joguei dama D5, que é podre. Quer dizer, deixa eu ver aqui. Talvez esse cheque é ruim. Aqui ele tem que estar perdido, sim. Sem sombra de dúvida. Assim, tem que estar muito perdido. Muito. Mas ele tem que estar perdido de um jeito que não está no livro. Ah, eu tenho um lance simples aqui, por exemplo. H4 deve ganhar. Ou então, não. H4 ele tem dama G3. Talvez cavalo toma B4. Vai. Toma o peão. E o cara tá com o rei em E6, né? Simplesmente isso aí. Qual outro lance que deve ganhar? Cavalo D4 deve ganhar. Aqui eu também eu acho que eu tinha o mais simples aqui. Me arrependi de não ter jogado. Cavalo F3, né? Cavalo F3. Ataca o bispo, ataca a dama. Ele vai ser obrigado a jogar a torre F3. E eu tomo de dama, por exemplo. Até de peão ganha também. Acho que esse era o mais simples. De todos. Ele é obrigado a tomar. E aí eu escolho como eu tomo aqui, qualquer coisa que eu tomar. Eu posso tomar essa torre, posso tomar aquela torre. Eu acho que eu tomo de peão, atacando a torre e ameaçando F4. E acabou, já era. Muito lamentável. Depois de não ganhar essa, acho melhor parar por hoje. Deixa eu só ler aqui. Eu não sou o atual campeão brasileiro. O atual campeão brasileiro é o FIA. Eu ganhei o anterior.